Poder dar pote, né? Taoísta ainda. Paulista ganhando cansaço. A Eva desse está aí. Não, até que não tá dando. Não, só dá bis nele quando ele dá Tai Chi. Se ele não der Tai Chi, não dá, não. Mas é três cura, mais a pote, fica num pelego infinito. Manito precisa caixar mais batata. Morrendo pra Taoísta fica feio. Depende da Taoísta, né? Uma conta 130. Morrendo pra uma conta 14k, 20k a mais 152. Acho que não é feio, não, é? Além de ser taoísta, além da taoísta ser ruim de matar, né? Porque é taoísta, ainda entra o critério de level, né? Ela tem 21 levels a mais. Então ela tem orbe a mais, ela tem pedra a mais, ela tem erma a mais, ela tem espectro a mais, ela tem tudo a mais. Então, tipo, não é feio. Na minha opinião, não é feio morrer pra ela. Feio seria se ela morresse pra essa conta. Como acontece com um monte, né? Ficar dando explicação porque foi solado. Cara, não é explicação. Eu estou dando o meu ponto de vista. Entendeu? Eu estou apenas dando o meu ponto de vista. Se eu fosse dar explicação por toda vez que eu morresse, cara, eu ia passar 24 horas da live dando explicação. E ainda ia ficar devendo explicação. Não dá conta. Pare por pare, mesmo level, mesmas coisas, provavelmente não morreria. Essa é a minha análise. Isso não é uma explicação. Os pacotes mais fortes de Nightcrawls não estão disponíveis em real, mas agora você pode adquiri-los e ainda com desconto. São mais de 300 tiros de montarias, mais de 100 buffs PVS, mais de 100 buffs PVPs, com mais de 300 tiros de visual de arma, de 13 a 27 mil diamantes. Tudo isso num preço muito mais acessível. Trovax, do Mira para o Nightcrawls, auxiliando em sua progressão. Acesse o link do Discord na descrição e garanta logo o seu pacotinho com desconto.